Fala pessoal, tudo bom? Tô passando aqui antes do vídeo só pra falar um pouco sobre o AminoApp, que é um aplicativo basicamente de comunidades. Eu vou falar especificamente da comunidade League of Legends, que é o que eu e a maioria de vocês provavelmente deve jogar. Eu vou jogar aqui um quiz pra vocês terem mais ou menos uma noção de como que funciona o aplicativo e poderem entender como que ele é, né? Você tem as plataformas, né? Você pode ver aqui as imagens que você pode compartilhar com a galera, que é a galerinha que eu sigo, que o cara acabou aqui de ficar emocionado porque eu segui ele. Tem aqui os favoritos da semana, né? Tem tipo, a parada em destaque. Aqui são os pequenos grupos que eu participo, uns chats públicos que você pode entrar caso você queira entrar em algum. Aqui é o feed das últimas coisas que postaram. E aqui são os quiz, né? Eu vou participar de um quiz aqui, vamos ver aqui. Você conhece os aliados? Claro. Conheço aliado de todo mundo. Quem é o aliado do Amumu? A N. Quem é o aliado do Bardo? Soraka. Quem é o aliado do Aurelion Sol? Ninguém. Ninguém troza com o Mono Aurelion. Ah, eu sou muito pica. Bem, basicamente é isso. Vou deixar algumas perguntas lá no meu profile. As respostas mais criativas eu provavelmente vá chamar pra bater um game na stream, fazer um ARAM, alguma coisa do tipo. Eu espero que vocês baixem e gostem do aplicativo. Eu vou deixar os links aqui na descrição. Tamo junto, é nóis. Lourenço XD vai carregar o game. Eu boto fé, mano. Nunca vi um cara que é main Twitch jungle que não carrega o jogo solo. Esse cara é muito ratazana de Twitch. Já tô com a build na cabeça. PD e. Calma. PD e. Bota. BT. Randuin. Calma. PD e. BT. Bota. Randuin sem blunt. Deus. Eita porra, o amigão de Jana ainda tá muito feliz não, velho. Me pinga de novo porque eu vou descobrir onde você mora. Meu Deus! Se o Twitch não gankou mid level 2, ele tem problema. Ele é main AD Carry jogando de Twitch Jungle. O cara tá veio aqui e começou a puxar a lane, louco. Lulu mid ensaiando pra Season 9. Qual é a da Lulu dando home, velho? Level 3 top. Com a tapa de aço, eu vou te confessar que é uma parada no mínimo frustrante. Aí fica realmente difícil de olhar. Por que é o wall do Yasuo no... Já morri. Ela vai deixar o farm pro rato e dar peel pra ele. Eles estão fazendo essa idiotice direto. Ah, estão treinando pra próxima season já. Porque é muito difícil de matar a Lulu mid, velho. Tipo. Uma Lulu, né, mano? É o Rato del Bueiro. Emocionou. Ah, tu tá zoando muito, né? O cara vai me matar. Me matou. Que isso, cara. Twitch Jungle, 5-1 em 7 minutos. Eu tenho 80 CS, o cara tem 30! 30! E o desgraçado tá do meu level, velho.
É que não é possível essa estratégia desses caras. É realmente o Twitch farmar a lane da Lulu e ela só pegar level sem morrer, velho. Eu não tô presenciando essa estratégia, é fake isso. What the f***? Morreu. Morreu, foda-se. Morreu pro veneno. Mano. O que é isso, velho? Tem um tweet que farma a lane do mid e a jungle. Tem um Lulu com 30 CS. A porra do tweet tá no bot de novo, mano. Eu tô sem palavras pra dizer o que eu tô sentindo aqui agora. Sabia que eu ia voltar, mano. Pô, sério, dá FF nisso, mano. Não é possível. Oh, esse jogo, ele chegou num ponto, moleque, de deficiência tão grande que eu tô perdendo pra um Twitch e uma Lulu que não farma, mano. Não. Ah, meu Deus. Eu vou morrer, velho, sério. Isso aqui, mano, isso aqui é literalmente 15 de QI. 15, essa estratégia é 10 de QI. Eu tenho tipo menos 5 por estar perdendo pra isso. Olha isso, tá? O Twitch tem 3 itens e 17 minutos, velho. Eu vou chorar, moleque. Olha isso, ó. Vou farmar esse Minion aqui. Já tem um Twitch aqui já. Não apareceu. Ela ficava assim, parada. Ela não farmava. Ela ficou com, sei lá, 20 CS. Eu tava com tipo 200.
Só que tinha um Twitch Jungle no time deles e o Twitch Jungle ficou muito fidado. Aí, mano, a Lulu só, sei lá, andava do lado dele, bufava e ele matava todo mundo, velho. Tipo, eu perdi o jogo, não tinha o que fazer. Parecia que ia tomar, mas não era, velho. Meu Deus, mano. Assanhadinha, que só quebral, só quebral, só quebral, vral, vral, vem pra favela, fica doidinha. Então vem sentando aqui. Senta aqui, senta aqui, vai. Essas malandras, assanhadinha, vai, vai. Que só quebral, só quebral.